pessoal, tudo bem com vocês? Tudo jóia? Sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal. Para quem ainda não me conhece, eu me chamo André e para mim é sempre pessoal, tem um prazer ter vocês aqui, tá bom? Então pessoal, hoje eu vim mostrando aqui para vocês esse micro-ondas Electrolux. Dá só uma olhada para ele. Ele é um micro-ondas que tá bem bonito, aparentemente, tá vendo? Ele é um MF41, é um modelo já bem conhecido da Electrolux, muita gente já conhece esse micro-ondas aí. Deem só uma olhada por dentro. Ele tá bem bonito, ele tá faltando o prato, mas isso aí é o de menos. Então, pessoal, eu vou mostrar para vocês aqui o que tá acontecendo com esse micro-ondas. Ele chegou aqui na assistência técnica, né? E vou mostrar aqui para vocês. Olha, ele tá até que tá dando sinal de vida, pessoal, tá ligando. Mostrando aqui no painel, mas notem quando eu ligo ele, ó. Notaram esse barulho? Um barulho muito forte, né? Então a gente vai estar abrindo esse micro-ondas e ver o que está acontecendo com esse micro-ondas, pessoal. Tá bom? Eu vou estar tirando a tampa dele aqui, já volto com ele aberto aí para vocês. Muito bem, pessoal, vamos dando sequência aqui. Aqui o micro-ondas já está aberto, pessoal. A primeira coisa que vocês fazem, eu sempre digo aqui nos meus vídeos, se você for abrir um micro-ondas, vou colocar esse aqui como cálcio. Sempre, pessoal, vocês descarreguem esse capacitor aqui, ó. Para vocês descarregarem, vocês vêm com a chave aqui na carcaça, encostem aqui num pino, descarreguem um lado, da mesma forma que encostando na carcaça, encostem no outro pino aqui, tá bom? Para vocês não terem risco de tomar um de choque aí no micro-ondas. Feito isso, descarregando o micro-ondas, você pode trabalhar em segurança aí com o seu micro-ondas aí na sua casa, tá bom? Que com o seu multímetro analógico ou digital que você tiver aí, pode ser daqueles mais simplesinhos, não precisa ser exatamente esse aqui analógico não, pessoal, tá bom? Se for analógico igual esse aqui, você vai colocar na escala de X1 aqui, ó, tá? Na escala de continuidade, tá bom? Esse multímetro meu tá com... Deixa eu só dar uma ajeitada aqui nas pilhas dele, pessoal. Ele dentro tá um pouquinho de mau contato e já volto. Muito bem, pessoal, aqui ó, nessa escala aqui de X1, o multímetro aí analógico, se for analógico igual esse, se for aquele digital, vocês vão colocar naquela escala de continuidade, faz esse barulhinho aqui, tá? E vocês vão estar medindo o capacitor aqui dele, capacitor do micro-ondas. Vou encostar em qualquer parte aqui. Esse aqui tá dando continuidade, pessoal. Só um minutinho, só ajeitar assim. Bom, pessoal, vamos dando sequência aqui, ó. Tive que fazer a troca das pilhas do multímetro, tá vendo? Essas pilhas aqui estavam ruins, tá? Então, sempre garanta que as pilhas do seu multímetro sejam bom para fazer esse sinal sonoro de continuidade, tá bom? Para vocês poderem estar descobrindo o defeito aí do seu micro-ondas. Dando sequência, vocês coloquem o multímetro aqui, encostem as ponteiras uma na outra, ver se realmente está fazendo o sinal sonoro e encostem cada ponteira aqui em cada lado do capacitor. Ó, notem, pessoal, se ele fizer esse barulho aqui de continuidade, é porque o capacitor está em curto, tá? Tem que estar fazendo a substituição do capacitor. E esse diodo ali também é bom vocês estarem medindo, tá bom? Bom vocês estarem... Ver se eu consigo melhorar a iluminação aqui, ligar uma lâmpada aqui, pessoal. Fica melhor para vocês estarem vendo. Só um minuto. Acho que melhorou um pouco. Então aqui, pessoal, vocês vão estar medindo aqui também o magnetron, tá? Magnetron aqui, ó, nessa mesma escala. Aqui, normal, ele tem que fazer esse barulho aqui mesmo. Esses dois pinos aqui, tá bom?
Agora daqui pra cá ele não pode estar fazendo esse sinal sonoro, tá? Se ele fizer de qualquer pino aqui desse aqui na carcaça, é porque ele tá em curto, tá bom, pessoal? Então o primeiro passo ali é fazer a substituição desse capacitor. Já mostrei pra vocês como que vocês veem se ele tá em curto ou não. Então eu vou estar procurando aqui algum capacitor desse aqui pra gente fazer a substituição, tá bom, pessoal? Aí eu já mostro pra vocês na sequência como que vocês fazem aí a substituição dele, não tem erro, tá? Então eu volto com vocês. Muito bem, pessoal, vamos dando sequência aqui. Bom, pessoal, aqui ó, já consegui uma outra sucata aqui na sucata ali que eu tenho, né? Outro capacitor. Vou estar mostrando aqui para vocês como vocês fazem para poder estar medindo esse diodo aqui que fica no capacitor, tá bom? Que na escala que vocês vão colocar é nessa escala aqui, ó, X10, 10K, tá vendo? X10K, se o seu multímetro for desse aqui, né? Vou colocar na escala X10K. A ponteira vermelha você vai colocar aqui, ó. Vocês vão colocar no lado que tem uma faixa, tá vendo que tem essa faixinha aqui, ó. E a ponteira preta desse outro lado. Deixa eu ver se dá para poder estar mostrando aqui para vocês. Ó, tá vendo? Olhem lá no multímetro também. Dessa forma ele tem que conduzir. Se vocês inverterem aqui a ponteira, colocar a ponteira vermelha e a preta que é o contrário, ele não pode conduzir, tá bom? Notem que esse aqui tá bom. Então, daqui dessa ponteira vermelha, aqui ele tem que conduzir para o lado da faixinha. Notem que ele está conduzindo, e ao contrário ele não pode conduzir. Se ele conduzir é porque ele está em curto, tá bom? Certinho? Então eu vou estar colocando esse aqui no lugar para a gente poder estar testando o micro-ondas para ver se o problema é só esse aqui ou se tem mais alguma coisa, pessoal. Ah, pessoal, lembrando que também um ponto importante, notem que está saindo dois fios aqui, ó, do capacitor, desse capacitor não, do magnetron, dois fios do magnetron. Então o que sai dois aqui, ó, tá vendo? Vai no diodo, do lado que tá o diodo aqui, ó, tá? O que sai dois aqui, notem, dois fios juntos, vai pro lado que tá o diodo, vocês conectem. E o outro que sobrar não tem segredo, só no outro pino que vocês conectam. Vocês conectem aqui, ó. Conectem, certo? Vou usar essa suporte aqui que usa para poder prender o capacitor. Peguei do outro ali que é a mesma coisa. Certinho aqui, pessoal. Lembrando que se você gosta desse tipo de conteúdo, pessoal, já vai deixando seu like, já vai se inscrevendo no canal, tá bom? Dá essa força aí pra gente. Então, compartilhe o vídeo com a sua família, deixe nos comentários o que você acha desse tipo de conteúdo, se você gosta, dê a sua opinião aí, tá bom, pessoal? Vou colocar aqui, colocando aqui. Para fazer isso, você tem que ter paciência para colocar isso aqui, tá? Com paciência vocês conseguem estar fazendo aí. Vou dar um corte aqui e já volto para ele no lugar ali, tá bom? Muito bem, pessoal, tá aqui, pessoal, acabei de colocar o capacitor no lugar, não tem segredo, tá? É só vocês terem um pouquinho de paciência. Notem que o defeito aqui realmente é o capacitor. Vou provar para vocês aqui que esse capacitor aqui que eu retirei do micro-ondas realmente está em curto. Tá mostrando aqui para vocês, olhem só. Na mesma escala de continuidade, ó. Vou colocar aqui para vocês. Vocês estarem vendo lá no multímetro, ó. Viram? Então realmente esse capacitor aqui está em curto, tá? Então se ele apitar assim é porque ele está danificado. E o que está lá não está bipando, igual eu mostrei para vocês. Então vou pegar aqui uma água fria. Notem que a água tá fria, pessoal, não tem nenhum sinal de bolha, tá até um pouquinho embaçado o copo aqui, ó. E vou botar para esquentar aqui nele, pra gente ver se realmente o defeito foi resolvido. Vou pegar um prato aqui para estar colocando isso.
colocar um prato nele aqui para que fique melhor, porque aí o alimento gira, né? Ou a água gira e já esquenta de forma uniforme, esquenta melhor, tá bom? Tô ligando aqui o micro-ondas. Notem, vou colocar aqui uns 30 segundos. Notem que aquele barulho, pessoal, aquele barulho forte já não tem mais, já acabou. Então, muitos técnicos aí vão falar para você que o defeito é o magnetron, mas nem sempre, tá? Pode ser esse capacitor aqui também, igual eu suspeitava do magnetron antes, mas depois eu vi que o defeito ali realmente tá no capacitor, não no magnetron, tá bom? Então não se engane aí. Aí já retirei a água. Notem que a água agora ficou cheia de bolhas, tá vendo, pessoal? Então, ó, tá bem quente, ó, acho que tá fumaçando aqui, tá bem quente a água. Então realmente resolveu o problema, tá bom, pessoal? Então era essa a dica que eu gostaria de mostrar para vocês. Se você gostou desse vídeo, se esse vídeo te ajudou de alguma forma, pessoal, já deixa o seu like, já se inscreve no canal, pessoal. Ajuda a gente aí, tá bom? Que a gente faz conteúdos aqui para estar ajudando a todos vocês aí na casa de vocês, tá bom, pessoal? Muito obrigado. Tudo de bom para vocês e até o próximo vídeo. Tchau, pessoal. Até a próxima.